Oi, gente. Então, antes de tudo, como sempre, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e dar like no vídeo. Para começar o desenho de hoje, eu já tinha feito ele, só que não apaguei, né? Porque não ia ter graça, né? Gravar o desenho já feito. Eu não tinha feito desenho, eu tinha feito rascunho, só que daí eu apaguei. Porque eu não tinha gostado tanto, né? Aí eu apaguei e fiz ele de novo. Aí eu dei umas modificadas e tal. De primeiro, eu só arrumei umas partes que eu não tinha gostado antes e passei por cima. Dei uma apagada também, porque ficou um pouco marcado, né? Porque eu não sei medir a força do meu braço. E aquele desenho que tá lá no fundo, eu deixei ele lá propositalmente para vocês verem. Certo no final, que eu não gravei, mas eu passei um lápis mais escuro pra pintar algumas partes. Hoje foram só 6 minutos. 5, talvez. 57 por aí. Caso você tenha ficado até aqui e visto o vídeo completo, muito obrigado. Pra finalizar, eu passei um lápis vermelho no olho dele, porque tava muito preto e branco e eu sempre tento tacar a cor em alguma coisa. Esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, comentar o que você achou do resultado, compartilhar o vídeo e dar o like. E até a próxima.